Tu sabia que esse título na escola e tem uma tia e tava pelado. O amigo gato sim tudo. Gato falou disse amigo vamos ir para a escola oi vô disse sim. A gente chegamos para a escola. Amigo eu trouxe meu celular sabe por que gato ou tia Flor disse pode trazer seu celular. Meu Deus e outro gato é outro gato. E por isso acabou todos eles quem é você eu sou Pigbuca não socorro.